papo que a gente jogou lá ficou engasgado em mim. Eu tenho certeza que ficou engasgado em todo mundo também. Então vamos pra cima e vamos buscar essa vitória aí. Importante aqui hoje é mostrar para todo mundo o quanto eu te amo. Há um ano atrás, Deus mostrou para mim porque não deu certo com ninguém, porque os planos dele da minha vida era você. Você é o plano de Deus na minha vida. Você é o meu amor, você é a minha princesa, você é essa mulher virtuosa, carinhosa, fiel, que nunca me deixou faltar nada. Eu te amo muito. E você sabe por que eu te amo, não sabe? Mas ninguém sabe aqui. Eu vou falar para todo mundo que eu te amo. Porque os momentos que eu mais precisei, você tava lá comigo. E não é clichê falar isso não. É porque só você sabe o quanto você teve do meu lado. Quando eu passei necessidade, quando eu quase passei fome, como em uma semana quase eu perdi minha vida, e quem tava lá do meu lado era você. Você me dando força, sendo meu braço direito, minha melhor amiga, meu tudo. Obrigado por tudo que você fez na minha vida. E o mais importante de tudo, você transformou um cara que não tinha fé, que não acreditava em Deus, em um cara temente a Deus. E tem um versículo, uma passagem na Bíblia, muito bonito, em Mateus, 19, versículo 6. Assim, eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém separa. E eu te amo muito. Eu te amo muito. Opa, tá aqui o Gana. Ajoelhou. Tamires Franciele Rodrigues de Souza. Minha vida, meu pilar, minha extensão. Você aceita esse casal comigo? Aí um pedido de casamento. Palmas pro casal! Do Gana, da Catarina. Emocionante, né, Tamires? Você tá chorando, né? Te amo, princesa. Emocionante, você não esperava por essa, né, Tamires? Ficou feliz, né? Tá chorando aqui.
aí? Mais um gol aí, né? Mais 3 pontos, vitória importante. E se mantendo na liderança, muito importante isso aí. Abraço, valeu. Fala, galera. Jogão, golzão, golaço. Mais uma vitória, glórias a Deus. Glória de Deus, 6 jogos invictos. E matamos o time dos caras que estavam engasgados desde o primeiro jogo. Glória a Deus, a vitória é nossa, glória a Deus. Boa. Caixa, Léo. Caixa, mais uma vez, tamo junto. E aí, pai? Salve! Mais um, graças a Deus. O time jogou bem. Criamos oportunidades, fizemos. Passou uma perchinha ali no final do jogo, mas chega uma hora que é normal. O time não consegue jogar em alto rendimento todo jogo. Não existe time que joga assim. Aí, graças a Deus, tem que agradecer os fisioterapeutas também. Que abraçaram a semana inteira. Fizeram um trabalho especial pra mim. Graças a Deus, com 45 segundos no tempo, tava correndo. Tava me destacando aí, como vocês podem ver que acompanhou. Queria agradecer muito eles ao Pedro e ao Gustavo. É nóis, cara, o TP!